Câmeras de segurança registraram o um assalto a uma clínica odontológica na zona sul de Manaus. Os bandidos chegam ao local. Um deles vai até o balcão e começa a fazer perguntas para uma funcionária. Em seguida, o outro levanta a camisa, mostrando que está armado. Ele rende clientes e funcionários. Todos são levados para a parte de trás da clínica. Os criminosos pegam o dinheiro do caixa e fogem. Até o momento, ninguém foi preso.